Foda, velho. Vai vir varanda, mano. Com essa mira aí, manito, você não vai ganhar nunca. Barreira criada. Se você ganhar esse jogo, eu te dou um beijo na boca. Plantada. Boa, manito. Joga muito. Boa, manito. Vem, porra! Vem! Olha essa Sage, não tá de brincadeira, não. Vem! Ô, manito, faz um drop pra mim aí. Vem! Valeu. Valeu. Vem! Bufei.